um olho no volante e outro no troco. Tem sido assim a rotina de muitos motoristas de ônibus das linhas semiurbanas na capital maranhense. A adaptação para conciliar as duas funções tem sido difícil. Está mais complicado, né? Porque a gente está dirigindo e cobrando, aí demora mais a viagem, passa mais tempo para fazer o percurso. Os ônibus das linhas São Raimundo, Mato Grosso, Vila Vitória e Itajaçoaba estão rodando sem os cobradores desde o início de maio. Não são só os motoristas que estão reclamando, os passageiros também estão insatisfeitos. Ficou muito pior, mais pior ainda, porque dificultou mais a vida dos passageiros e do motorista, porque ele está fazendo dois serviços. Fica interrompido na porta, que ele tem que passar o troco para um e fica esperando mais tempo, perde mais tempo. Dona Ari Luiz mora perto de uma parada. Todos os dias, a dona de casa vê as filas se formarem à espera do atendimento, que antes acontecia durante a viagem mesmo. Ele não sabe se ele dirige ou se ele cobra. Sim. Aí demora muito na parada. E quando tinha cobrador, aí ele tava. Quando o povo entrava, ele saía, né? Já adiantava muito. E agora ele só sai depois que ele recebe todo o dinheiro. Há também quem se preocupe com o desemprego provocado pela mudança. Ah, acho que é um pouco complicado para o motorista, né? Fazer as duas funções, sendo que desemprego maior ainda, né? A falta de ônibus aqui é muito grande. Eu moro bem aqui no Eco Itajaçoaba. A gente também fica sem transporte. O único transporte é esse aqui, né? Mais próximo. E é muito ruim mesmo.